Olá pessoal, boa noite, sejam todos bem-vindos aqui. E nessa aula de hoje, como eu falei para vocês, nós vamos falar sobre coagulação, tá bom? Hemostasia e finalizar a disciplina na data de hoje. Semana que vem a gente volta para fazer uma revisão e na próxima semana já é avaliação. Sem ser a semana que vem, na pós-semana que vem. Né, da revisão, aí a gente vai entrar no processo avaliativo. Professor, o que vai cair na prova? Tudo que a gente falar na revisão, tá bom? Especialmente o que foi falado no segundo bimestre, que é a parte de hematologia. Então, vou dar uma revisão em cima disso e é o que eu vou cobrar na avaliação. Então, assim, se você faltar a aula que vem, por algum motivo especial, né? Depois dá uma olhadinha, pelo menos na revisão, né, nos exercícios, né, para você contextualizar com o tipo de exercício, porque é dentre esses exercícios aí, pessoal, que a gente tira, obviamente, um embasamento para estar fazendo a nossa avaliação. Então, é óbvio que não tem similaridade em questão de, ah, vai cair essa questão? Não, aquilo ali é exercício para você treinar, mas realmente. É a similaridade do raciocínio, a similaridade do conteúdo. Então, é importante essa revisão na semana que vem, né, para que você possa se preparar um pouco melhor daquilo que você já vem se preparando. E se você fez o passo a passo que eu instruí você fazer, cada final de aula, separar um momento para fazer um mapa mental, para fazer aquela coisa realmente acontecer na sua vida, com certeza, né, na hora da revisão, eu falo para você que você nem vai precisar estudar mais para a prova. Já vai vir tudo na sua mente de novo, você já vai entender muita coisa. E aí a revisão vai ser só para detectar aquilo que você ainda não sabia, né, ou ainda não tinha compreendido. E assim, né, você foca naquilo e aí a nota máxima é inevitável, né? Então é simplesmente assim que eu ensino os meus alunos a estudar para concurso. Que, por sinal, né, eu vou iniciar um preparatório em dezembro, certinho? Preparatório para concursos. Eu já tenho postado lá no meu Instagram em relação a isso. Como preparar de forma eficaz para aprovação. Como que eu fiz para estudar 2 semanas e ser aprovado em segundo lugar no concurso? Esse é o meu caso pessoal. Eu também vou compartilhar com vocês os outros casos. Né, dos outros alunos também, que seguindo o método, eles chegaram à sua aprovação, tá bom? Vamos lá, então. Isso serve não só para concurso, mas para qualquer prova que você fizer daqui para frente. Você vai aprender a estudar de uma forma assim, ó, rápida, porque ninguém hoje tem tempo para ficar lendo horas e horas e horas. Chega na hora da prova e ainda não tira a nota boa, tá bom? Então, como focar, como fazer uma coisa bem assertiva. Um pouco disso eu já tenho passado para você. O mapa mental é importante. Logo depois da prova, fazer um resumo da aula. Fazer um resumo de tudo aquilo que você viu. Visualizar aquilo ali todos os dias durante uma semana. Você não esquece nunca mais. Tá bom? Então, simples assim. É igual o atirei o pau no. Por que que veio na sua cabeça, gato? Porque você falou isso tantas vezes quando era criança e passou praticamente aí uns anos da sua vida sem repetir isso, mas você lembra até hoje. É repetição e repetição assertiva. De uma forma prazerosa, você sempre consegue lembrar de tudo que você necessita. Simples assim, é assim que acontece. Pessoal, vou então falar de hemostasia. Eu já peguei o meu drive aqui, é correto? E quando eu falo de hemostasia, estou falando de coagulação, tá? Nessa coagulação, obviamente, que vem vários estudos da coagulação, como que está a coagulação da pessoa, né? Se essa pessoa tem problema de coagulação ou não, se essa pessoa tem excesso de coagulação ou não. E quando tem falta de coagulação, qual que é o problema? Hemorragia, púrpura, escorbuto, que é o sangramento gengival, microhemorragias, né? Agora, quando a pessoa tem um excesso de coagulação, qual que é o problema? Trombose. Então, assim, para não ocorrer nenhum excesso e nem a falta da coagulação, é por isso que existe o estudo laboratorial da coagulação,
para garantir a hemostasia dessa coagulação no ser humano. Tem que estar normal, nem em excesso, nem em falta. Mas alguns quadros patológicos ou farmacológicos nos levam a ter falta de plaquetas, exemplo, quadro clínico, que é agravado quando você utiliza ácido acetilsalicílico ou derivados analgésicos do ácido acetilsalicílico, né, como Melioral, Doril, enfim. Tá? Agora, a outra situação também, né, algum fármaco que esteja estimulando a coagulação, por exemplo, a gente viu na aula passada que o metotrexano, citarabina, né, são fármacos que atuam contra o processo leucêmico, mas também podem provocar coagulação intravascular disseminada. Simples assim. Tá? Quadro clínico do COVID. O COVID ele tem essa propriedade também, né, na SARS, síndrome respiratória aguda, causar o quê? Causar o problema da coagulação intravascular disseminada. É um excesso de coagulação, um evento tromboembolístico que acaba levando a pessoa a óbito. Não pode nem sobrar, nem faltar. Tem que estar em homeostasia. Simples assim. E aí os exames que nós fazemos para ou que rege, né, o estudo laboratorial são esses aí, olha. Coagulograma completo que contempla tempo de sangramento, né, tempo de coagulação, prova do laço, retração do coágulo, contagem de plaquetas, tempo de protrombina e tempo de tromboplastina parcialmente ativada. E aí, quando eu falo de tempo de sangramento, que é o primeiro exame daquela lista, o que, que é isso? É o tempo necessário para que a hemostasia de um ferimento pequeno, padronizado, praticado artificialmente na polpa digital ou lobo da orelha, isso venha a acontecer. Então, quando a pessoa, você vai no laboratório, que ela fura a polpa digital com a lanceta ou o lóbulo da orelha com a lanceta, é um corte pequeno, padronizado, que ele tem que estancar o sangramento em até 4 minutos. Simples assim. Se tiver um sangramento acima de 4 minutos, significa que a eficiência plaquetária da coagulação não está legal. Ou essa pessoa tomou algum fármaco antiagregante plaquetário, como é o caso do ácido acetil salicílico. Tá bom? A outra situação é quando a pessoa tem um excesso de coagulação, mas aí não vai dar um tempo de sangramento reduzido, né? Literalmente porque o excesso de coagulação entra outras vias que não sejam plaquetárias, tá bom? Então, tempo de sangramento se tiver alterado para mais, a pessoa tem problema de ativação plaquetária, porque o tempo de sangramento avalia a ação das plaquetas, tá bom? Mais nada, ele não avalia a formação de fibrina, nada disso, ele avalia o tempo em que as plaquetas levam para formar o tampão plaquetário. Simples assim. Então, quando eu olho para a estrutura de uma plaqueta, que é um fragmento de megacariócito, vocês viram que ela é bem menor do que a hemácia. Então, é uma estrutura que contém ali lisossomos, né, grânulos denso, glicogênio, mitocôndria, tá? Grânulos alfa específicos e sistema canicular ligado à superfície. Certinho? Então, fosfolipídio das plaquetas. Então, tem tudo isso. Mitocôndria para quê? Para formar energia, ATP. Por quê? Tem proteína contrátil. Então, vou precisar de ATP, tá? Glicogênio para quê? Reserva de glicose quando eu precisar quebrar a glicose em ATP, tá bom? Além disso, nós temos aqui sistema tubular denso, onde eu tenho síntese e fluxo de cálcio, porque ATP mais cálcio promove contração e com certeza tem periféricos, e esses microtúbulos periféricos promovem contração, que é a famosa retração do coágulo, tá? Então, quando há um microsangramento, a primeira coisa que vai atuar nesse microsangramento é a plaqueta, certinho? E aí, na plaqueta, né, uma começa a grudar na outra, primeiro gruda na parede do epitélio lesionado, depois uma começa a grudar na outra. O que que ativa essa agregação plaquetária? É justamente a lesão. A lesão, né, do vaso sanguíneo promove a liberação na estrutura adjacente de líquido tissular, ou seja, líquido tecidual. Esse próprio líquido tecidual, ele ativa as plaquetas que estão ali ao redor para que haja a formação de um tampão plaquetário. Uma plaqueta que gruda na outra e vai formando um tampão
literalmente para tentar obstruir aquela fissura ou aquela lesão ou micro lesão. Funciona muito em micro lesão, porque macro lesão não tem como você estancar isso com tampão plaquetário, tá? Então é por isso que a sua gengiva não sangra, é por isso que você não tem microhemorragias, porque você viu, quando a gente estudou anemias hemolíticas, que a microcirculação tem 4 micras de diâmetro e a própria hemácia já tem 7 a 8 micras. Então só por isso aí já é alta pressão. Né? Se a pessoa leva um esbarrão, se a pessoa leva um tapa bem caloroso, você já provoca microlesões, e a ardência promovida por esses esbarrões e por essas microlesões já são suficientes para você entender. Pô, lesionou alguma coisa, você não está vendo, mas lesionou. Na hora, né, fica inchado, dói. Por quê? Houve microlesões na microcirculação. E quem está impedindo que haja um hematoma ali, um coágulo, é justamente esse tampão plaquetário. Quando a lesão é um pouco maior, por exemplo, você levou uma pancada um pouco maior, além de ficar vermelho e doer, o que que acontece? Extravasa sangue ali no local, fica roxo. Vira um hematoma com coágulo de sangue. Por quê? Aí já as plaquetas, já com a lesão maior, as plaquetas não conseguem barrar aquilo ali, então vai extravasar sangue até que se forme um coágulo naquele local. Entendeu? Então, plaqueta serve para isso, para formar tampão plaquetário em microlesões na microcirculação. Simples assim, tá bom? E como que ela se ativa, gente? Pelo próprio fator tecidual lesionado. Então, lesionou o tecido, isso cai na corrente sanguínea, expõe o vaso, expõe as fibras de colágeno do vaso, e ali já começa a agregação plaquetária. Tá bom? Você vai ver mais adiante, nessa aula ainda, que esse próprio fator tissular, ele starta o fator 7 da coagulação, que é o início da via extrínseca da coagulação. Aí vai formar a malha de fibrina no final, que aí vem, somando com o tampão plaquetário, uma malha de fibrina sedimentando o coágulo. É igual você tem ali uma represa, começou uma fissura na represa. O que faz para tentar parar aquilo ali? Coloca pedra, é como se fossem as plaquetas. Né? Mas ainda a água começa a extravasar por entre as pedras, só diminuiu o fluxo. Né? E aí, para parar de vez, você tem que colocar cimento rápido e sedimentar aquilo ali. Compactar é a função do coágulo. Primeiro vem com plaquetas, dá uma melhorada na situação, forma o tampão plaquetário, depois vem o coágulo para sedimentar. Tá bom? Então, a função da plaqueta é essa, a função de estruturação de hemostasia primária. A primeira hemostasia que é acionada é essa hemostasia das plaquetas. E aí, a consequência da lesão vascular vai promover a ativação das plaquetas e vasoconstricção. Né? Justamente para a vasoconstricção já é um arco reflexo do seu organismo para você não perder mais sangue e as plaquetas terem melhor condição de aderir ali ao epitélio, tá bom? Como que ocorre essa adesão? Né? A lesão expõe ali as fibras de colágeno, que vocês estão vendo aqui. Nas fibras de colágeno tem um receptor que é um receptor de ligação do próprio colágeno, que se liga a esse fator que eu chamo de fator de von Willebrand. Então, esse fator de von Willebrand, né, se escreve von Willebrand, tá bom? Com D mudo no final, mas se pronuncia fator de von Willebrand, tá? Esse fator de von Willebrand, ele se liga, né, ao receptor do colágeno, do vaso lesionado, e ele faz uma ponte entre o vaso lesionado e a plaqueta ativada. Porque senão formaria esse tampão plaquetário, se ele não tivesse fixo no local da lesão. Pensa esse coágulo desprendendo, esse microcoágulo de tampão plaquetário. Isso vai parar na próxima microcirculação e dar isquemia na pessoa. Então, uma vez que se forma esse tampão plaquetário, ele não pode soltar. Quem que segura ele? A ligação, fator von Willebrand, fibras, colágenas. Junto com a glicoproteína 1A, e as proteínas de adesão ao fator de von Willebrand, que é a glicoproteína 1B, 2B e 3A. Simples assim. Certinho? Então, glicoproteína 1B, 2B e 3A. Essas são as questões, né, do fator de von Willebrand. E aí, pessoal, dentro desse contexto,
Olha só, dentro desse contexto nós temos a avaliação. Então, quando a plaqueta está tudo certo, ocorre a retração, ocorre a ativação do tampão plaquetário, e aí o tempo de sangramento vai dar normal, entre 1 a 3 ou 4 minutos. Se estiver faltando plaqueta, por algum motivo, a pessoa teve febre, febre consome plaquetas. A pessoa teve infecção por uma patologia que consome plaquetas. Exemplo, dengue, rubéola, sarampo. São todos quadros clínicos que causam plaquetopenia, ou seja, diminuição do número de plaquetas. Então, se tiver com plaqueta baixa, automaticamente eu vou ter um tempo de sangramento o quê? Aumentado. Simples assim. Ou a pessoa está tomando algum fármaco, né, antiagregante plaquetário. Como que eu sei disso? Olha para o plaquetograma do hemograma. A gente estudou o que é aqui? Eritrograma, leucograma, olha para o plaquetograma. Se o número de plaquetas estiver baixo, saiba que essa pessoa, né, está passando por um problema de plaquetopenia, por isso que o tempo de sangramento dela está aumentado. Agora eu tenho que ver, essa plaquetopenia é reversível ou é irreversível? É temporária ou é atemporária? É temporária. Você está passando por uma patologia, quando você se curar dessa patologia, volta ao normal. Atemporária, a pessoa nasce com um problema genético de baixa produção de plaquetas ou de excesso de destruição plaquetária. E aí, nessa circunstância, o que que ocorre? A pessoa sempre vai ter pouca plaqueta. Uma outra circunstância que pode acontecer também é a pessoa nascer com quantidade de plaquetas ideal, mas o tempo de sangramento ainda está aumentado. Mas como que pode isso, professor? Uma pessoa que tem, né, um número de plaquetas normal, né, e mesmo tendo um número de plaquetas normal, ela não apresenta um tempo de sangramento normal, o tempo de sangramento dela é alto, e ela não está tomando antiagregante plaquetário. É porque talvez essa pessoa tenha deficiência do fator de von Willebrand, porque sem o fator de von Willebrand não há adesão plaquetária. Se não há adesão plaquetária, não há formação do tampão plaquetário. Se não há formação do tampão plaquetário, o tempo de sangramento vai aumentando, tá bom? Então são esses casos que eu quero que você tenha a percepção clínica, né, de como que ele é feito. Então, o tempo de sangramento, ele avalia a contração reflexa dos capilares, o número de plaquetas e a atividade funcional da plaqueta. Simples assim, tá? E aí, como que eu faço o tempo de sangramento? Pela metodologia de Duke, os valores de referência, como eu falei, é de 1 a 4 minutos. Além disso, né? Como que você vai fazer? Vai fazer a assepsia do local, na polpa digital ou lóbulo da orelha. Escolher o local para fazer a lancetagem, evitar áreas de apresentação de congestão local ou inflamação. Lembre-se de que a temperatura do local deverá estar a temperatura do corpo, tá? Não muito aquecido e nem resfriado, porque senão vai interferir no tempo de sangramento. É aquecimento demais, vasodilatação, promove mais sangramento. Se estiver muito frio, não é vasoconstrição, vai dar um falso tempo de sangramento, tá? Abaixo do valor normal. Então, fazer a incisão de 3 milímetros com o auxílio da lanceta e aí disparar o cronômetro. Não pressionar a ferida para sair sangue, deixa fluir normalmente, tá? Usando o papel de filtro, secar a ferida de 30 em 30 segundos, sem tocar na lesão. Só vai lá, encosta na gotinha, deixa absorver. Utilizando cada vez uma região limpa do papel. E quando o sangue deixar de manchar o papel, você vai parar o cronômetro e fazer o registro da duração da hemorragia com o tempo de sangramento, que pode variar de 1 a 4 minutos dentro da normalidade. Se estiver acima de 4 minutos, ou tem baixa quantidade de plaquetas, ou tem baixa adesão de plaquetas porque tem deficiência de fator de von Willebrand, ou porque está tomando um fármaco antiagregante plaquetário. Por isso que pode aumentar o tempo de sangramento. E se estiver com o tempo de sangramento diminuído, professor, nesse caso, o tempo de sangramento diminuído, como vocês estão vendo aí, não apresenta importância diagnóstica. Ou não houve lesão vascular suficiente para promover ali um bom tempo de sangramento. Às vezes a pessoa fica com dó de, né, espetar a outra, então vai dar problema. Eu sempre falo para os meus alunos, você tem que ter dó de dar um diagnóstico errado. Você tem que perfurar para dar o diagnóstico de forma profissional.
Tá bom? O tempo de sangramento aumentado, então. Pode ser uma trombocitopenia, que é o número de plaquetas diminuída. Tromboastenias, que são defeitos na plaqueta. Defeitos vasculares, tá? Hipofibrinogenemia, baixa concentração do fator 2, que é o fibrinogênio, tá? Fator 1, perdão, que é o fibrinogênio. Uremia, ou seja, excesso de ureia, né, na circulação devido à insuficiência renal. E ácido acetil salicílico, que é um antiagregante plaquetário. Então, se a pessoa tomou isso, vai dar um tempo de sangramento aumentado. E os interferentes, temperatura da extremidade, se estiver quente ou frio demais, como eu falei, queratina nos dedos, aí dê preferência à polpa do lóbulo, perdão, da orelha. Posição da mão, não tem que estar para baixo, tem que estar em posição, né, confortável, sem espremer a ferida. E o quarto interferente é espremer a ferida, tá bom? O inconveniente disso aí, então, é a natureza cruenta da incisão, que realmente tem que acontecer, mas é para um diagnóstico. Dificuldade de o trabalhador ser conduzido em condições padronizadas, né? O trabalho ser conduzido em condições padronizadas, porque tem gente que tem dó demais, né? Isso vai acabar interferindo em tempo de sangramentos alterados. Então, seja profissional, né? Padronizado, dentro daquilo que tem que ser feito. E risco considerado de desconforto pela demora da hemostasia, que é de 1 a 4 minutos. Tá bom? No caso do tempo da coagulação, é, né, um outro fator, o tempo de sangramento avalia a questão plaquetária. E o tempo de coagulação avalia o quê? O tempo da formação do coágulo. O tempo de sangramento avalia o tempo da formação do tampão plaquetário, que é de 1 a 4 minutos, e o tempo de coágulo, que é uma coagulação secundária a essa primária de plaquetas, tá? É o tempo gasto para a hemostasia completa do sangue quando é colhido e colocado em condições padrões. Avalia grosseiramente todos os fatores da coagulação, exceto o fator 7, que é a proconvertina, tá? Que se torna parte do sistema extrínseco da coagulação, certo? Então, intrinsecamente, não vai ser como resolver por esse tempo de coagulação. Tempo de coagulação pelo método de Lee-White, ele tem um valor de referência de 4 a 10 minutos, ou seja, uma pessoa normal consegue coagular o sangue de 4 a 10 minutos, tá bom? E aí o procedimento é esse, fazer a escolha da veia a ser puncionada, fazer a punção direta na veia, coletar atraumaticamente falando, tá? Tem gente que fica procurando, né, a veia, isso aí já estraga todo o seu teste. Tá bom? Disparar o cronômetro logo que o sangue aparecer na seringa e tomar dois tubos, né, de ensaio. Tá errado, deixa eu já consertar isso aqui. Pegar aí então dois tubos de ensaio, certo? Tubo de hemólise ou de CRAN, tá? E colocar cerca de 1 ml de sangue em cada um deles. Os tubos devem ser previamente aquecidos a 37 graus Celsius. E depois que você colocou 1 ml em cada um deles, colocar o tubo em banho-maria. Quanto tempo, professor? Né? Do banho-maria. Vou passar para o próximo aqui. O tempo, então, aguardar até 3 minutos. Neste momento, inclinar aproximadamente 90 graus um dos tubos, sem que o sangue escorra por sua parede. Lembre-se que o vidro ativa os fatores da coagulação, né? A cada minuto, examinar o teste ou este tubo. Depois de 3 minutos, dá uma viradinha, não coagulou, volta. No próximo minuto, olha de novo, não coagulou, volta para o banho-maria, né? Depois de 1 minuto, então, de 1 minuto, né, você vai avaliar esse tubo até a formação do coágulo, que dá em torno aí até 10 minutos. Então, inclinar então o segundo tubo de 30 em 30 segundos até a formação do coágulo. O tempo de coagulação será dado por este tubo, tá bom? E aí, um tempo de coagulação diminuído significa o quê? Hipercoagulação, ou seja, está coagulando rápido demais. Essa pessoa pode ter trombose, viscosidade sanguínea, né? Desidratação, excesso de proteínas, excesso de fibras colágenas,
Agregação plaquetária, né, que é um outro fator, ou seja, excesso de plaquetas, né, pode aí agregar demais, tendo um tempo de coagulação diminuído. Velocidade do fluxo de sangue, se estiver muito baixo, isso libera óxido nítrico, que acaba ativando coagulação. Lesões do endotélio e dislipidemias, né, que é o aumento de gordura na circulação. Isso pode provocar um tempo de coagulação diminuído, reduzido. Agora, quando ele está aumentado ou tem uma hipocoagulação por um problema, né, de coagulação, hemofilias, né, uso de heparina, que é um anticoagulante, ou qualquer outro anticoagulante, tá, uso de heparina, mas poderia ser qualquer outro, tá? E hipofibrinogenemia, ou seja, baixa quantidade de fibrinogênio, tá bom, pessoal? E, além disso, nós temos uma interferência que é sempre temperatura baixa ou acima de, né, do normal, vidraria suja, porque vidro ativa o fator da coagulação. Na verdade, a gente nem, nesses casos, nem utilizamos os vidros convencionais de tubo de ensaio, sim tubo de ensaio feito de acrílico, tá? Para esse tipo de hemostasia. É por isso que os tubos de coleta hoje é tubo de acrílico, tá? Você não vê mais tubo de vidro por aí, porque nessa situação, se eu for fazer um coagulograma, vai dar tudo errado, reduzido, porque o vidro ativa o fator da coagulação. Vácuo na seringa é batata, vai dar um tempo de coagulação alto. Bolhas de ar durante a punção também, né, vai dar aí problemas no seu exame. Tá bom, pessoal? Retração do coágulo, então, é a percentagem do volume do soro obtido após a coagulação e retração do coágulo, uma quantidade determinada de sangue. Então, esse mesmo tubo que você fez o tempo de coagulação, depois que você anotou ali de o tempo de coagulação, se deu 5, 6, 7, 8, 9 ou até 10, está normal. Mas se tiver acima de 10, a pessoa tem algum problema de coagulação, deve ser avaliado. Tá? E se estiver abaixo de 5, observar se esse tubo aí realmente está adequado, se não é um tubo de vidro, ou se a punção não foi traumática, né? Então, tem que avaliar isso aí tudo. No caso da retração do coágulo, colocou o tempo de coagulação, já deixa o negócio lá coagulado no banho-maria e aí faz esse cálculo aí. É a percentagem do volume de soro obtido após a coagulação e retração do coágulo de uma quantidade determinada de sangue. Esse teste dura em torno de 30 minutos. Depois de 30 minutos que o sangue coagulado está ali no banho-maria, você vai lá e olha e vê o quanto ele retraiu. Então, ele avalia a atividade funcional e o número de plaquetas, porque quem faz retração do coágulo são as plaquetas. Plaqueta faz tampão plaquetário? Faz. Mas na função do coágulo, ela faz a retração do coágulo pela sua propriedade contrátil. Você viu que ela tinha mitocôndrias, glicogênio para produzir ATP e para promover a contração das fibras contráteis junto com o cálcio. E aí eu tenho o método de McFarland. Valor de referência de 40% a 60%. Como que é feito isso? O procedimento é colocar cerca de 5 ml de sangue sem anticoagulante em um tubo cônico graduado. Colocar um fio de cobre espiralado em uma das extremidades, fixo pela rolha de borracha. Colocar então o tubo em banho-maria, 37 graus Celsius, durante pelo menos uma hora. Retirar cuidadosamente o coágulo aderido ao fio de cobre e deixar escorrer o líquido existente no coágulo por 1 a 2 minutos. A retração do coágulo, então, é diretamente proporcional ao volume do soro formado. Simples assim. E aí o cálculo, volume de sangue do tubo cônico. Por exemplo, coloquei 5 ml, né, de sangue, coagulou, aguardei lá os 30 minutinhos, retirei, né, o coágulo. E aí, o que sobrou de soro formado? 2,5 ml, aí joga na fórmula. 5 ml é 100%, 2,5 ml é X, regra de 3. Né? Então, desenvolvendo a regra de 3, eu tenho 50% da retração do coágulo, porque foi o que formou de soro ali no final. Ou seja, o que eu tirei foi só o coágulo retraído. Né? Então, 50% de retração. É assim que a gente faz, né, esse teste.
Importante saber é que o sangue anêmico terá menor volume de hemácias e a fibrina pode ser se retrair mais, originando uma retração do coágulo muito elevada, necessitando de correção. Então, o cálculo da retração do coágulo corrigida, né, após feito isso, é a retração do coágulo comum mais hematócrito dividido por 2. É assim que a gente faz a retração do coágulo, tá bom? E aí, no caso aí, uma retração do coágulo corrigida, um exemplo, medi, coloquei no tubinho, 1 hora a 30 minutos ali no banho-maria, retraiu, retirei o coágulo, medi o plasma. Fiz a fórmula de 3, né? 5 ml é 100%, né? E aqui deu 65% de coágulo, então daria ali alguns ml de soro. E eu pego o hematócrito, eu coloco na fórmula de retração do coágulo corrigida, 65 mais 25 dividido por 2, tá bom? Então 90 dividido por 2, 45. Então olha só, baixou 20%, foi corrigido pela questão do hematócrito, que já estava muito baixo, certinho? O que que isso interfere? Se o hematócrito está baixo, vai ter mais plasma. Então, tem todo aquele plasma ali veio da coagulação ou da retração do coágulo. Por isso que tem que ter essa fórmula para corrigir a retração do coágulo. Simples assim. Uma retração do coágulo diminuída significa o quê? Ou seja, formou só um pouquinho de soro, pode ser trombocitopenia, diminuição do número de plaquetas, poliglobulia, neoplasia, hiperfibrinogenemia e uso de drogas, como fenilbutazona e fenobarbital. Tá bom? Prova do laço. O que é a prova do laço, professor? É a prova de resistência capilar, prova do torniquete, prova de fragilidade capilar, tudo a mesma coisa. Prova de fragilidade vascular ou prova de Rumpet-Lieb. São sinônimos para fazer a mesma coisa, que é a prova do laço, tá bom? Prova do laço, então, é um método grosseiro para avaliar a fragilidade vascular e a função plaquetária ao mesmo tempo. Como que é o princípio dessa prova? Consiste em determinar a resistência capilar sobre condições de anóxia e pressão aumentada, artificialmente por meio de manguito ou de um esfingomineumômetro. Você coloca o esfingomineumômetro na pessoa, infla até a pressão média. O que é uma pressão média, por exemplo? A pressão normal é 12 por 8. 12 mais 8, 20. 20 dividido por 2, 10. Então, qual que é a pressão média de 12 por 8? 10. Você vai inflar, primeiro medir a pressão do paciente e fazer a pressão média. Nesse caso, se for 12 por 8, infla até 10 milímetros de Hg e aguarda ali um período de tempo, que varia, né, mas normalmente é 5 minutos, e depois observa ou não a formação de petequias, tá? Então, não tem que apresentar petequias, o valor é isso aí, ó. Então, é o que eu falei, verificar a região da dobra do cotovelo e braço do paciente na presença de petequias. Avaliar a pressão arterial do paciente, fazer a média aritmética entre os valores de pressão diastólica e sistólica e manter o manguito inflado na pressão média por 5 minutos. Após esse tempo, desinsuflar o manguito e verificar o aparecimento e contar o número de petequias formadas durante o teste. Certinho? E aí o resultado, se não aparecer petequias, é negativo. Ou seja, a pessoa não tem disfunção plaquetária e também não tem fragilidade capilar. E pode ser considerado a negativo se aparecer até 6 petequias de 1 milímetro, tá? Para quem não sabe o que é petequia, deixa eu colocar aqui uma imagem, né, para você. Ok? Petequias. Simples assim. Colocar a imagem aqui no Google, só para você ver, né, realmente. E ter noção do que isso aqui é petequia, tá bom? Então, forma essas pintinhas aqui, olha. Aí tem pintinhas bem pequenininhas assim, ó, que são aquelas de menos de 1 milímetro. Já tem maiores assim, ó, que são aquelas de 2 milímetros. E tem aquelas bem grandes, né, que interligam uma na outra. Então, é isso que ele está falando lá, certo? No texto. Então,
Positivo. Uma cruz é quando tem 10 a 50 petequias em uma região de 1 a 2 milímetros. Perdão. Quando tem 10 a 50 petequias de 1 a 2 milímetros, que são aquelas petequias que a gente acabou de ver, ó. Então, aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sai contando. Isso aqui deu 30, vamos estimar. Deve ter umas 60 ou mais aqui, tá? Então, 60. Vamos colocar se fosse 60. Olha aqui. Eu iria liberar positivo duas cruzes, porque mais de 50 petecas de 2 milímetros. Positivo 3 cruzes, tivesse mais de 70 petequias de 2 a 4 milímetros. Positiva 4 cruzes, petequias maiores que as anteriores, localizadas em toda a região de estase confluente, em alguns pontos, dando ao membro o aspecto cianótico. Tá? Muita petequia grande ali. Então é assim que a gente faz. E aí, no caso da interpretação da prova do laço, o número e tamanho das petequias depende da estrutura do endotélio, bem como da quantidade de vitamina C e do número de atividade funcional das plaquetas, que são fatores importantes na manutenção da integridade e da resistência dos capilares. Doenças que relacionam-se à deficiência plaquetária, quer em número ou em função, né, e escorbuto, dão prova do laço positiva, certo? E aí, por que que entra a vitamina C? A vitamina C, ela é uma vitamina fundamental na formação, não só das plaquetas, como também da atividade plaquetária e da hemostasia primária. Então, se a pessoa tiver carência de vitamina C, ela vai desenvolver uma doença chamada escorbuto, que é justamente sangramento gengival devido à baixa eficácia da formação do tampão plaquetário, certo? Então, por isso, vitamina C é muito importante. Método de fônio. No caso da contagem de plaquetas, eu posso ter o método de fônio, o método de Hill-Leaks ou o método de Brechet-Cohn ou contagem eletrônica, que é o mais utilizado e o mais indicado hoje. Os outros métodos aí não são indicados, apesar de existirem, tá bom? E aí, isto é hemostasia primária, tá bom? Então, contagem de plaquetas é importante porque se eu tiver um aumento do número de plaquetas, pode estar correlacionado a leucemias, como você viu, principalmente leucemia mieloide, mas também o aumento de plaquetas pode estar relacionado a processos infecciosos agudos, como febre reumática, mononucleose, infecciosa, sepsemias. Pode estar correlacionado a quadros hemorrágicos, a fratura ósseas, policitemia vera, que é um tipo de proliferação mieloide, que a gente viu na aula passada. Leucemia mieloide, doença de Hodgkin, que é um tipo de leucemia linfóide, tá bom? Caquexia, cardiopatias espineicas e metaplasia mieloide. E aí, no caso de uma plaquetopenia, pode ser o contrário, né? Diminuição do número de plaquetas por pouca produção ou produção deficiente, faltou vitamina C, faltou genética, né? Então pode ser processos agudos, pneumonia ou malária, tá? Pode também na plaquetopenia, ou como carencial, no caso de uma falta de vitamina C ou escorbuto. Ou problemas torácicos, né? Tóxicos, perdão, por uso de antibióticos, como clorfenicol ou alotrópicos, fenilbutazona e salicilatos, no caso aí dos analgésicos. Radiação X, né? Então quando você vai fazer um raio-x, você perde plaquetas, tá? Mieloblástica ou anemia perniciosa, aplástica, plasmocitoma e infiltração metatásica. Então, isso pode ser uma alergia, né? Iodo, quinina, beladona, tá bom? E destruição aumentada por esplenopática ou doença de Gaucher, certo? Isso pode tudo ocorrer, certinho? E aqui um apanhado geral, né, em relação à função plaquetária, à atividade da formação da retração do coágulo, prova do laço e tempo de coagulação, para avaliar essa parte da hemostasia. Até aqui tudo bem, pessoal? Tem alguma dúvida que vocês querem colocar aqui?
Eu vou passar, se não tiver, eu vou passar para outra parte. Tá tudo certo aí para vocês? Todo mundo entendendo aí, tudo certinho? Vocês estão me ouvindo? Tranquilo, professor. Ah, beleza. Obrigado aí pelo retorno. Agora vamos para uma segunda etapa. Aqui a gente falou muito de plaquetas, avaliação plaquetária, né? Mesmo na tração do coágulo tem atividade plaquetária, contagem de plaquetas. Então tudo isso é hemostasia primária. Hemostasia primária está avaliada por tempo de sangramento, retração do coágulo, prova do laço e também tempo de coagulação. Mas o tempo de coagulação também avalia a hemostasia secundária. Então, essas três provas, tempo de sangramento, prova do laço e retração do coágulo, são específicas da função plaquetária. Tá? Agora, tempo de coagulação é comum entre as duas, função plaquetária e agora essa função aí, da coagulação. E aí o tempo de coagulação está praticamente em desuso, porque tem esses dois testes aí, ó, o tempo de protrombina e o tempo de tromboplastina, que substitui muito bem. Vocês viram lá quando a gente estudou o tempo de coagulação, que ele avalia principalmente a via intrínseca da coagulação e praticamente deixa a via extrínseca de fora, né? E aí também tem fatores de plaquetários envolvidos ali naquele processo da coagulação em tubo. Esse tempo de protrombina, ele avalia especificamente a via extrínseca da coagulação e o tempo de tromboplastina avalia a via intrínseca da coagulação, simples assim, tá? E aí, analisando item a item, vamos lá então. Olha lá. Como acontece a cascata da coagulação, certo? Como que acontece isso? Eu tenho a via extrínseca, que começa com um fator tissular promovido pela própria lesão do epitélio. Então, fator tissular vem de fator tecidual. Se lesionou o tecido, começa ali a extravasar o fator tissular. Fator tissular ativa o fator 7, que ativa o fator 5, que ativa o fator 4, que ativa o fator 2, que é a protrombina, e o fator 1, que é o fibrinogênio, transformando em uma malha de fibrina que vai ocorrer aí sim a coagulação. Agora a via intrínseca, ela acontece por contato. Como assim, professor? Contato. Quando o epitélio, né, perde a conexão, ou seja, perdeu a conexão, nem ativou ainda, extravasou o líquido. Só o fato de perder a conexão entre as células já ativou esse fator 12 aí, que é o fator de contato. Então, quando ocorre essa perca por lesão, aí já justifica uma coagulação. Mas esse fator de contato aí também, ele justifica por que que quando você colhe o sangue e não coloca um anticoagulante no sangue, ele coagula. Então, o sangue vai entrar em contato com quem? Com uma agulha de metal e uma seringa de plástico. Um êmbolo de borracha. Olha o tanto de contato diferenciado do seu corpo. Então, isso também ativa o fator 12, que ativa a via intrínseca, que vai coagular aquele sangue na seringa, se você não colocar um anticoagulante ali, ou no tubo, se não tiver anticoagulante. Tá? Então, o fator 12 é um fator de contato, que ele ocorre na hora da lesão, descontactou as células, lesionou, ativa o fator 12. Ou por contato com substâncias estranhas. É por isso que uma pessoa, quando ela coloca uma prótese, principalmente cardiovascular, fez uma cirurgia para colocar um catéter, fez uma cirurgia para colocar uma válvula na aorta, ou trocar válvulas cardíacas, né? Essa pessoa tem que tomar anticoagulante para o resto da vida, justamente para evitar esse fator de contato que ela vai ter com o fator 12. Se ela não tomar anticoagulante, ela sempre vai startar a via intrínseca da coagulação, vai morrer de trombose, tá bom? E aí o fator 12 starta a pré-calicraína, que starta o fator CAMP, que
que start fator é 11, 9, 8, aí é cascata, né? Efeito dominó. E aí o 8 entra na via comum, que start fator 10, 5, 2 e 1, forma a malha de fibrina e coagula. Tá bom? Então vem coágulo pela via extrínseca, já ativando com o fator tissular, que ativa plaquetas, mas também ativa via extrínseca da coagulação. E também vem pela via intrínseca da coagulação, pela ativação da despolarização da membrana. Certinho? E aí é onde forma a malha de fibrina. No final, sedimentando o tampão plaquetário, sedimentando o coágulo. E aí esse coágulo vai ficar ali por um tempo até o paciente reconstituir pelas sucessivas mitoses o tecido lesionado. Depois que o tecido lesionado foi reconstituído, o coágulo ele recebe uma porção de fibrinólise, substâncias proteolíticas que vão degradando o coágulo aos poucos, vai literalmente dissolvendo o coágulo, porque eu não posso desprender o coágulo. Se desprender o coágulo, ele vai entupir a microcirculação, você vai morrer de isquemia. Então, até o fato de formar o coágulo é controlado, ele tem que ficar fixo no local, aderido por receptores, né, de fibras colágenas ali, forma-se o coágulo, tampão plaquetário, coágulo, sedimento por cima, depois há uma retração do coágulo, simples assim. E aí, por último, o coágulo, depois, pós-cicatrização, ele é desfeito de forma bem lenta, bem gradativa, até que não tenha mais nada e o epitélio fica totalmente regenerado, tá bom? Então, de forma bem controlada, isso leva, né, minutos para se formar o coágulo e, porém, dias para se desfazer um coágulo, certinho? Essa que é a verdade. E esses fatores da coagulação, né, você tem que ter de cor na cabeça. Por exemplo, quais são os fatores da via extrínseca? Ah, o fator tissular que ativa o fator 7, que entra na via comum. Qual que é a via comum? Fator 10, que ativa o fator 5, que ativa o fator 2, que ativa o fator 1. Quais são os fatores da via intrínseca da coagulação? Fator 12, que é um fator de contato, despolarização de membrana, tá bom? Além disso, você vai ter o quê? O fator 12 ativando pré-calicraína, ativando CAMP, que ativa o fator 11, 9, 8, e aí entra na via comum, 10, 5, 2 e 1. Simples assim. Tá? A gente tem que ter de cor na cabeça, isso faz parte, né, do exercício acadêmico, certinho? E aí, quem é hemofílico do tipo A perde esse fator 8. Então, geneticamente, ela é uma pessoa que não consegue fabricar o fator 8 da coagulação. Se eu tenho hemofilia A, perdi o fator 8 da coagulação, eu não consigo coagular o sangue, não é? E aí, vocês lembram, né, que o fator 8 faz parte aqui da cascata da coagulação, a cadeia da coagulação. Por isso que o hemofílico não consegue coagular o sangue tranquilamente. O hemofílico B falta o fator 9 e o hemofílico C falta o fator 11. Então, tipo de hemofilia C, qual o fator que falta? 11. Tipo de hemofilia B, qual o fator que falta? 9. Tipo de hemofilia A, qual o fator que falta? 8. E aí, descobrindo que a pessoa é hemofílica, né, e qual tipo de hemofilia que atingiu ela, como que eu faço isso? Dosagem dos fatores da coagulação. Vejo qual que está em falta e qual que é o tratamento? Colocar a pessoa para injetar, né, esses fatores da coagulação. Literalmente assim, porque aí ela vai ter esses fatores em circulação. Quando precisar, consome. Então, de tempos em tempos, essa pessoa tem que dosar e repor esses fatores da coagulação. Simples assim, é isso que acontece. Esses fatores da coagulação, gente, a maioria deles, como vocês estão vendo aqui nesse slide, é produzido pelo fígado ou pelo sistema retículo endotelial do baço, tá? Ou em tecidos em geral. Por exemplo, protrombina é produzido no fígado. Fibrinogênio é no fígado ou no baço, tá? Sistema retículo endotelial. Agora, tromboplastina, que é o fator 3, não é? É produzido em tecidos em geral, é o próprio fator tecidual, tromboplastina. Cálcio,
que faz parte, eu não consigo fazer coagulação sem a presença do cálcio, tá bom? Porque o cálcio entra aqui, olha, na coagulação, olha ele aqui, cadê? Cálcio, cadê você? Ele entra na ativação, vou pegar o slide que ele está presente aqui. O cálcio ele entra na ativação, né, dos fatores da coagulação e aí por causa disso a pessoa tem o seu sangue coagulado. Então quem tem problema de cálcio automaticamente vai ter problema de coagulação. Olha aqui, ó. A protrombina, que é o fator 2, né, é mediante a tromboplastina, que é o fator 3 que a gente viu, junto com o cálcio, transforma a protrombina em trombina. A trombina já é a protrombina ativada e a trombina ativa o fibrinogênio na presença de cálcio e forma fibrina. Então, tanto a tromboplastina, que é o fator 3, junto com o cálcio, que é o fator 4, eles estão presentes. Você viu lá no esquema da via intrínseca que nem fator... Na via comum, perdão, que nem fator 3 e fator 4 estão presentes aqui, ó. Mas eles fazem presença aqui, junto na via comum. Então, 10, 5, 2 e 1 são fatores que são ativados, principalmente o 2 e 1, pelo fator 3, que é a tromboplastina, e o fator 4, que é o cálcio. Sem o qual, na presença dos dois, né, eu não consigo ativar o fator 2, que é a protrombina, não consigo converter ela em trombina, que vai ativar o fator 1, mediante a presença de cálcio, transformando em fibrina. Se a maior parte desses fatores são produzidos no fígado, como vocês estão vendo aqui, então, quando a pessoa tem uma doença hepática, e é por isso que a gente estudou no primeiro bimestre a bioquímica, quando a gente falou de avaliação da função hepática, um dos fatores que avaliam a função hepática é o exame de hemostasia de TAP, que é esse exame aqui, ó, tempo de protrombina, tá? Por quê? O tempo de protrombina avalia todos esses fatores da coagulação aqui, olha, fator 7, 5, 10, perdão, 5, 2 e 1, tá bom? E esses fatores aqui, se você perceber, eles são produzidos no fígado, tá? Fator 2, fígado. Fator 1, fígado. Fator 5, fígado. 10, fígado. 7, fígado. Então, quando o TAP está aumentado, ou seja, o tempo de formação do coágulo nesses âmbitos, tempo de ativação de protrombina, que normalmente demora de 10 a 15 segundos em uma pessoa normal, é uma pessoa que tem uma hepatite, por exemplo, vai postergar acima de 15 segundos, tá? Normal é de 10 a 15 segundos, aí se a pessoa tiver algum problema hepático, isso vai postergar acima de 15 segundos, 16, 17, 18, tá? Mas, às vezes a pessoa não tem problema hepático e está com tempo de protrombina aumentada. Aí sim, ela tem alguma deficiência desses fatores da coagulação aqui, olha, tá bom? Que rege a via extrínseca da coagulação. Agora, se a pessoa for hemofílica, é óbvio que o tempo de tromboplastina dela, que é o tempo, né, que avalia a via intrínseca da coagulação, vai dar aumentado no hemofílico, porque o hemofílico A falta fator 8. O hemofílico B falta fator 9. O hemofílico C falta o fator 11. Tá vendo, pessoal? Então, laboratorialmente, eu tenho que saber exatamente quais são os fatores que formam a via extrínseca e quais são os fatores que formam a via intrínseca para eu poder ajudar esse paciente, né? Então, o tempo de tromboplastina dessa pessoa está aumentada. O tempo de tromboplastina aumentada. Beleza, o que que o tempo de tromboplastina fala? Né? Ele avalia esses fatores da coagulação. 10, pré-calicraína, CAMP, fator 11, 9, 8 e a via comum. 5, 10, 5, 2 e 1. Simples assim. Então, quando eu tenho tempo de tromboplastina aumentada, eu tenho deficiência em um desses fatores. E aí, sempre o médico pede os dois juntos. Tempo de
trombina e tempo de tromboplastina. Por quê? Deu um tempo de tromboplastina aumentado, não é? E um tempo de protrombina normal. Se o tempo de protrombina está normal, significa dizer que o fator 7 está íntegro, assim como o fator 10, 5, 2 e 1. E aí, se o tempo de tromboplastina está aumentado, ou seja, está aquém do normal, significa dizer que o problema está em um desses fatores aqui da coagulação. Aí eu posso estudar. Aí o médico, mediante esse exame, fala assim, eu vou dosar agora fator 12, pré-calicraína, CAMP, 11, 9 e 8, para ver qual o fator que está faltando. Aí detecta que está faltando fator 8. Qual que é a doença da pessoa? Hemofilia A, que é a deficiência de fator 8. Qual que é o tratamento? Reposição do fator 8. Se detectou a ausência de fator 9, hemofilia B. Qual que é o tratamento? Reposição de fator 9. Se detectou a carência de fator 11, hemofilia C. Qual que é o tratamento? A pessoa vai ser tratada em relação à sua carência de fator 11. Tá bom? Mas isso eu estou falando de carência. A pessoa pode ter um excesso de coagulação ou uma hipercoagulação que pode levar a trombose? Claro! E aí, como eu falei, né, são situações principalmente que envolvem a via intrínseca da coagulação. Você tem o exemplo da prótese, que pelo metal ou pelo componente protético que foi colocado na pessoa para fazer uma prótese de aorta, de válvula cardíaca ou de um cateterismo, essa pessoa, se não tomar anticoagulante, ela vai coagular o sangue dela o tempo todo, ela vai, não é viável. Então, sempre pós-cirurgia cardíaca, um pós-cirúrgico, na própria cirurgia tem a circulação extracorpórea, né? Ou seja, o sangue passa por um equipamento. Se eu não heparinizar essa pessoa, o sangue dela vai coagular pelo simples fato de estar passando ali na mangueira da circulação extracorpórea. Tá bom? E enquanto isso, o médico vai manipulando o coração, fazendo uma ponte safena, fazendo uma mamária, colocando um estente, alguma coisa desse tipo. Então, tem que estar com anticoagulante para não ocorrer coagulação intravascular disseminada. Agora, se essa pessoa, depois da cirurgia, não colocou nenhuma prótese, ela vai continuar tomando anticoagulante por um tempo até cicatrizar. Porque eu não posso, cicatrizar formando coágulo. Depois o médico vai avaliar se pode diminuir essa quantidade de anticoagulante que essa pessoa está tomando até zerar. Agora, se o pós-cirúrgico, essa pessoa usou, fez um transplante ou colocou ali alguma válvula mecânica ou um catéter, ela tem que usar, anticoagulante para o resto da vida. Porque se não fizer isso, sempre vai ativar o fator 12 de contato. E aí a pessoa tem que fazer esse exame aí, né, todo mês, para ver quanto de anticoagulante que ela tem que tomar, né, se precisa aumentar a dose, precisa diminuir. Eu também não posso ter excesso, né, de anticoagulante, senão pode ir para o outro extremo. Excesso de anticoagulante dá o quê? Hemorragia disseminada. Então tem que ser a dose correta. E como que o médico vai descobrir a dose correta? Fazendo o exame de TAP e TTPA, para ver se está aumentando, está diminuindo, se está normal, né? Se estiver aumentando o tempo, significa que tem muito anticoagulante. Opa, diminui um pouquinho. Se está diminuindo o tempo, opa, significa que nesse caso eu preciso aumentar a dose. Eu não posso deixar nem no normal desse paciente. Ele tem que estar sempre com anticoagulante em circulação. E o dia que ele esquecer de tomar anticoagulante, no outro dia ele amanhece morto. Simples assim. Porque não vou falar no outro dia, que é muito radical. Mas assim, a pessoa vai depurar aquele anticoagulante, ela vai durar ali uns 2, 3 dias. Logo ela vai ter um AVC isquêmico, vai ter alguma embolia pulmonar, alguma coisa. Por quê? Não tomou anticoagulante, está com prótese, vacilou, e aí realmente vai provocar uma coagulação intravascular disseminada por ativação do fator 12. Ela não pode ficar sem anticoagulante de maneira alguma se ela tem prótese em alguma parte do corpo dela. Simples assim. A menos que essa prótese seja, por exemplo, colocar uma prótese femoral. Não, aí é um osso.
Não tem circulação. Agora, uma coisa intravascular, fiz uma prótese de válvula cardíaca, fiz um cateterismo. Você está colocando dentro da circulação. Dentro da circulação tem o quê? Tem sangue, tem proteínas da coagulação. Isso vai coagular, isso vai ter problemas para o paciente. Então, esses dois exames, o tempo de protrombina, que avalia o quê? A via extrínseca da coagulação. E o tempo de tromboplastina, que avalia a via intrínseca de coagulação, são exames essenciais para que sejam feitos aí dentro de um laboratório de análises clínicas, para avaliar como que está a coagulação da pessoa, como que é feita essa coagulação da pessoa. Se tem uma válvula, então ela tem que estar um tempo de coagulação um pouco maior, porque ela tem que tomar anticoagulante. Se estiver diminuindo, opa, vai dar trombose, cuidado, aumenta a dose. Se estiver aumentando demais, opa, o outro extremo é hemorragia, principalmente hemorragia encefálica, tá bom? Então, não posso nem dar anticoagulante demais, mas também não pode faltar anticoagulante nessa pessoa. E quem vai determinar se coloca mais anticoagulante ou diminui a concentração de anticoagulante é o médico através do embasamento no exame. Simples assim, tá bom? Alguns exercícios aqui para a gente caminhar para a finalização. Esse aqui é da residente multiprofissional de saúde do HC de Goiás de 2013. É um resultado de TTPA de uma amostra de plasma foi de 60 segundos. O resultado do TTPA da mesma amostra pós-mistura, 50% do plasma, do paciente 50% do plasma controle, foi de 58 segundos. A não correção do TTPA após a mistura sugere o quê? Primeiro tem que saber o que é TTPA. TTPA é a sigla que resume tempo de tromboplastina parcialmente ativada. Aí eu volto lá na aula de hoje. O que é o tempo de tromboplastina parcialmente ativada? Tempo de tromboplastina ou tempo de tromboplastina parcialmente ativada é o exame que avalia quem? A via intrínseca da coagulação. Simples assim, tá? Primeiro de tudo, tem que saber o que é o TTPA. Então, falou que foi feito em TTPA e o tempo foi de 60 segundos. É um tempo aumentado. O normal é de 23 a 33 segundos. Ah, professor, como que eu tenho que saber isso? Valor de referência, né? De 23 a 33 segundos. Então, deu 60 segundos, está aumentado. Ou seja, essa pessoa tem algum problema na via intrínseca ou ela está tomando anticoagulante. E aí, a via intrínseca, a ausência dos fatores 8, que seria hemofilia A, 9, hemofilia B ou 11, hemofilia C, se eu tivesse a ausência desses três fatores, eu nem coagulava sangue, não dava nem tempo aqui. Ó. Estaria assim, tempo em sangue não coagulável. Ou seja, essa pessoa é hemofílica. Agora, qual o fator que está faltando? 8, se for hemofilia A, 9, se for hemofilia B, ou 11, se for hemofilia C. Não é o caso. Coagulou tardiamente, mas coagulou. Então, ou essa pessoa, né, tem algum problema momentâneo que está fazendo com que ela perca capacidade de coagulação, ou ela está tomando anticoagulante pelos motivos que eu te falei, válvula, correção, cirurgia intravascular, enfim. E aí, o que foi feito? O resultado do TTPA dessa mesma amostra misturou com uma amostra normal. Eu peguei a amostra, que estava com tempo de plasma, o tempo de tromboplastina parcialmente ativada elevada, e o tempo, né, de tromboplastina parcialmente ativada da amostra normal, misturei uma na outra. Mesmo após a mistura, ou seja, a outra tem fator de coagulação normal. Sei que ela está normal, não tem hemofilia, não tem problema de fator de coagulação. Né? Foi um sangue que eu misturei, perdão, foi uma dosagem que eu fiz por fora que deu 23 a 33 segundos. Está tudo dentro do normal. Então, se está tudo dentro do normal, se eu misturei essa amostra normal com a amostra que estava anormal, é isso que ele está falando, ou seja, era para corrigir se fosse deficiência de fator da coagulação.
aí ia voltar à normalidade desse plasma. Só que não foi isso que aconteceu. Mesmo após a mistura, 50% do plasma do paciente com 50% do plasma controle, o resultado saiu de 60 para 58 segundos. Tipo assim, não alterou nada. 2 para menos, 2 para mais, é nada. Aí por isso que ocorre. A não correção do TTPA após a mistura sugere o quê? Pessoal, o que que está inibindo a coagulação? Anticoagulante. Não é problema de fator, porque se fosse problema de fator, iria corrigir quando eu misturasse o plasma controle. Então não é a ausência de fator 8, 9 ou 11, e muito menos a ausência do fator 7, que nem da via intrínseca está presente, ele é da via extrínseca. É presença de inibidor da coagulação, ou seja, anticoagulante. Presença de ativador da coagulação iria aumentar a coagulação, não é o caso. Então, letra C, é por isso que a letra C está correta. É por isso que a letra C é a alternativa que sustenta a questão. Tá tudo certo aí, pessoal? Sim, professor. Beleza. Tá sim, professor. Aí, ó. Então, vamos nessa outra aqui, ó. O tempo de tromboplastina, de novo falando da via extrínseca da coagulação. O tempo de tromboplastina parcialmente ativada é utilizado como uma medida geral da integridade da via intrínseca e comum. Como a gente viu, ele avalia a via intrínseca e comum. Enquanto o tempo de protrombina, que é o TP, é uma medida geral da via extrínseca e comum. Sobre esses testes e avaliação das vias de coagulação, marque a opção incorreta. Cuidado com isso. E quando fala incorreta e você não lê, você vai marcar a primeira questão correta que você enxergar. E assim, tem de 5 questões, 4 estão corretas e 1 está incorreta, que é a letra C. Agora vamos entender por quê? Para execução do tempo de protrombina, o plasma do paciente é misturado com cálcio e tromboplastina? Pessoal, isso está incorreto. Como que eu faço esse exame? Né? Então, exercitando aqui a prática. Aí agora eu volto lá na aula. Alguém quer falar alguma coisa aí? Estou escutando um microfone cortando aqui. Da dona Sônia. Algo de Ah, tá bom. você. Deixa eu desligar aqui para você, dona Sônia. Tá? Quando você for falar, só desativar aí, tá bom? Então, olha só, pessoal. Como que eu faço esse teste de TAP e o teste de TTPA? É aqui, ó. O teste de TAP, ou tempo de protrombina, que avalia a via extrínseca de coagulação, consiste em adicionar tromboplastina, que é o fator 3, em excesso ao plasma descalcificado. Por quê? O citrato de sódio, que é aquele tubo que a gente colhe da tampa azul, ele descalcifica o plasma. O citrato de sódio descalcifica o plasma. Ele quela os íons cálcio. Por isso que ele tem um efeito anticoagulante. E aí a gente pega o plasma desse jeito, descalcificado. E o tempo de protrombina, perdão, consiste em adicionar tromboplastina em excesso ao plasma descalcificado pelo citrato e recalcificá-lo com quantidade conhecida de cloreto de cálcio. Você pega a tromboplastina mais cloreto de cálcio, mistura os dois junto com o plasma do paciente em condições padronizadas, e aí o tempo consumido em segundos, que normalmente é de 10 a 15 segundos, até a coagulação do plasma constitui o tempo de protrombina. Avalie, como eu falei, a via extrínseca da coagulação, mais a via comum da coagulação. E a qualidade da amostra é fundamental para precisão e exatidão. Não posso colher de qualquer forma, não posso ficar ali caçando veia ou procurando veia. Tem que acertar de primeira e colocar ali, né, dentro daquele tubinho da tampa azul. Por isso a coleta a vácuo é ideal.
bom? Coletou, foi para a seringa, depois passou para o tubo. Já está tudo errado, já ativou o fator 12 da coagulação, o outro exame de TTPA já não vai prestar. Então, nesse caso aqui, tem que colher a vácuo, não tem outra alternativa, tá bom? E em tubo de plástico, cole em tubo de vidro, porque o vidro é ativador do coágulo, então não pode, tá bom? Então, você viu que o tempo de protombina, ele consiste em pegar 100 microlitros desse plasma descalcificado, adicionar 100 microlitros de tromboplastina mais cálcio. E aí, mediante a isso, o que está falando aqui no enunciado? Marque a alternativa incorreta. Para execução do TAP, o plasma do paciente é misturado com cálcio e tromboplastina. Isso aqui é o correto, tá bom? Então, a letra C aqui não é para ser marcada, certinho? Isso aqui é o correto, marca. Então, você viu, tempo de protombina, o plasma do paciente é misturado com cálcio e tromboplastina. É o que está lá no enunciado, a gente não acabou de ler isso? Então, isso é correto. Vamos lá, ver de novo? Para fixar esse conhecimento, bora lá. Ó, TP, ou tempo de protrombina, consiste em adicionar tromboplastina em excesso ao plasma descalcificado. Então, tromboplastina em excesso ao plasma descalcificado e recalcificado com quantidade de cloreto de cálcio. Então, cálcio e tromboplastina. Vamos ver aqui. Para a execução de um TTPA, plasma do paciente é misturado com cálcio e fosfolipídio, uma vez que ambos são cofatores da cascata de coagulação. Vamos ver isso? Como que é feito o TTPA? TP a gente já viu. Tromboplastina mais cálcio. Vamos ver o TTPA agora. TTPA, o tempo de tromboplastina parcialmente ativada. Vamos pegar aqui o que consiste ele. Tempo de tromboplastina parcialmente ativada. Consiste na determinação do tempo de coagulação do plasma a 37 graus Celsius após o que? Recalcificação em presença de um substituto plaquetário, que nós chamamos de cefalina lipoproteica, e de um ativador, selite, tá bom? Então, você vai pegar o plasma, o mesmo plasma de citrato. Se você colocar tromboplastina e cálcio, você está fazendo TTPA, avaliando via extrínseca da coagulação. Se você colocar cefalina lipoproteica, que é um substituto plaquetário, tá bom? E um ativador de coágulo, que chama selite, que padroniza o início da formação do coágulo rápido e ativação do fator 12, que é o fator de contato, como a gente já discutiu, ou fator de Hegermann. Então, ativador mais substituto plaquetário. Substituto plaquetário, cefalina lipoproteica. Ativador, selite. Volta na questão. Para execução do TTPA, o plasma do paciente misturado com cálcio. Opa. E fosfolipídio? Opa. O que que a gente viu lá? Ativador do coágulo e cefalina lipoproteica. Tá bom? Uma vez que ambos são cofatores da cascata de coagulação. Então, letra A aqui não tem nada a ver com o contexto. Ela não falou de cefalina, não falou de selite. Não falou de cefalina lipoproteica, que é um ativador, e não falou de ativador do coágulo selite. Falou de quê? Misturar com cálcio, fosfolipídio, uma vez que ambos são
fatores da cascata da coagulação. Sim, o cálcio e o fosfolipídio são fatores da cascata da coagulação, mas não é o essencial na utilização da execução do TTPA. A gente viu que não. Tá bom? Aí, olha só. Então, essa aqui, a letra A, é a opção incorreta. A letra C, a gente já viu que está correta. A letra B, vamos ver se está correta. São exemplos de ativadores da via intrínseca. Silica, caolin, selite. Via intrínseca, mensurada por TTPA, que é ativado por selite. Letra B está correta. Mas você tinha que saber que o selite é um ativador da via extrínseca no exame de TTPA. Na via intrínseca, perdão, no exame de TTPA. A D, a tromboplastina é um extrato de tecido, tal como o cérebro, rico em fosfolipídio e fator tecidual. Sim, tromboplastina é isso. Uma deficiência do fator 7 está associada a prolongamento do TTPA. Uma deficiência do fator 7 está associada ao prolongamento do TTPA. Gente, essa questão aqui tem duas questões incorretas, a letra A e a letra E, tá bom? Provavelmente deve ter sido alguma questão que eu, né, peguei para comentar aqui, mas que ela tinha algum gabarito anulado. Eu já comentei aqui para vocês, já falei que qual que é o problema da letra A. Não é misturado com cálcio nem fosfolipídio. O que é misturado? Misturado com selite, que é o ativador, e fosfolipídio, tá bom? Então, não é cálcio e fosfolipídio. B, são ativador selite e caolin, tá correto, tá bom? Então, a letra A tá incorreta. A letra C, a gente viu que o TTPA é misturado com cálcio e tromboplastina, tá correto. A tromboplastina é um extrato de tecido, tá correto, letra D. Agora, a letra E também pecou. A uma deficiência do fator 7 está associada ao prolongamento TTPA? Tem nada a ver com TTPA fator 7, gente. TTPA é via extrínseca da coagulação. Olha lá. Vamos voltar lá comigo. Volto aqui com o professor. Fator 7, via extrínseca. Quem que avalia via extrínseca? Tempo de protombina e não tempo de tromboplastina. Lá ele está falando que o TTPA, tempo de tromboplastina, né? Ele vai dar valor alterado quando faltar o fator 7. Fator 7 nem é avaliado por ele. Quais são os fatores exclusivamente avaliados por TTPA? Fator 12, pré-calicraína, CAMP. Fator 11, 9 e 8. Fator 7 não entra aqui. Então, por isso que também a letra E está errada. Mas eu utilizo esse tipo de questão para quê? Para treinar o nosso conhecimento. Certo? Por isso que ela está aqui. Próxima alternativa. Agora falando um pouquinho de plaqueta. A figura a seguir é um histograma de distribuição de plaquetas. Vamos ver essa figura aqui. Ela está falando de PDW, que é o... Assim como tem o RDW das hemácias, o que eu falei que o RDW mensurava nas hemácias? A anisocitose, diferença do tamanho. Então, o PDW também é a diferença do tamanho das hemácias, ou das plaquetas. RDW é Red Dispersion White, ou seja, dispersão das células vermelhas. PDW, nesse caso, é dispersão de plaquetas. Também mede a anisocitose plaquetária. Então, ele quer saber o quê? PDW e PCL informam, respectivamente, o quê? PDW, a gente já viu que é a anisocitose aplaquetária, ou diferença de amplitude de tamanho de plaquetas. Tá? Como ele está falando aqui de amplitude, então, PDW mede porcentagem? Não, está fora a letra A. PDW mede porcentagem? Não, está fora a letra B. Sobrou a letra C e D, que está falando de amplitude de distribuição de plaquetas. Ponto. Preciso saber só o que é o PLCR. Aí eu olho, o que significa esse gráfico? Aqui ele está falando quantidade de plaquetas por
volume plaquetário, que vai de 2 a 30 fentolitros. E aqui está falando, PLCR é a quantidade de plaquetas que são grandes. Aqui a quantidade de plaquetas que está dentro da zona da normalidade, ou seja, a maioria das plaquetas desse paciente. E ele tem um pouquinho de microplaquetas, mas também tem um montão de macroplaquetas. Macroplaquetas acima de 12 fentolitros até 30. Então, PDW significa amplitude de distribuição de plaquetas. E o PLCR significa porcentagem de macroplaquetas. Era só uma questão de interpretação de gráfico. Simples assim, você não tinha que ter conhecimento teórico sobre tempo de sangramento, tempo de coagulação, alto e baixo, tempo de protrombina, nada. Era só olhar para o gráfico, dar aquela respirada, falar assim, fentolitros. Fentolitros mensura volume. Ainda que você não soubesse nada de plaquetas. Você lembrava de VCM, volume celular médio, que é medido em fentolitros, que a gente estudou lá no eritrograma ainda. Quanto está acima do normal é macrocitose. Quanto está abaixo do normal, microcitose. Como que está falando de plaquetas? Que está acima do normal, que é a linha rachurada aqui. Macrocitose plaquetária, ou macroplaquetas. O que está abaixo dessa linha? Microcitose plaquetária, ou microplaqueta. O que está dentro dessa linha? Normocitose plaquetária. Simples assim. E o normal? É de 12, olha o 12 aqui, ó. Não escreveu aqui porque aqui embaixo já está cheio. É de 12 a 8 fentolitros. Então, praticamente a maior parte das plaquetas estão dentro da normalidade, mas essa pessoa tem uma boa quantidade de plaquetas que são macroplaquetas. E é isso que está falando, PCL. PLCR, perdão. E essas são as questões, né, plaquetárias. As outras questões aqui estão diluídas em vários critérios. Foram algumas questões que eu utilizei aqui para comentar com vocês nessa aula de hoje, certinho? Semana que vem, eu já vou postar lá no AVA, né, o material de vocês fazerem um estudo dirigido, certinho? Vou deixar lá para vocês no AVA, para vocês fazerem um estudo dirigido. Até para você fazer esse final de semana, beleza. Se não der, faz durante a semana, utiliza o e-book na revisão. Ou quando você for estudar, depois da revisão, enfim. Certinho? E a gente vai estar aqui, pessoal, na quinta-feira que vem, nesse mesmo horário, fazendo a revisão de toda a matéria, mas assim, de forma de exercício. Eu só vou falar de exercício e comentar o exercício. Tá bom? É isso que eu vou fazer. Falar de exercício e comentar sobre exercício também. E aí a gente vai fazendo aquela revisão de eritrograma, anemias, plaquetas, jazinho, dona Sônia. Plaquetas, entre outras coisas que a gente vai, né, falar também. Tá bom? E aí a matéria se encerrou hoje, nesse conteúdo, na parte de hematologia, que é o que vai cair na prova semana que vem. Revisão, tá bom? Fala, dona Sônia. Professor, semana que vem vai ter aula no laboratório? Não, eu dispensei a aula do laboratório. Eu combinei com a outra turma, com a de vocês. Com a de vocês eu não combinei. Mas por que eu dispensei a aula do laboratório? Porque a gente já teve aquela aula de revisão de lâmina. Né? Uhum. Só foi eu e a dona Sônia. Batemos um papo legal lá, né, dona Sônia? E depois eu deixei lá um vídeo, uma videoaula explicando a revisão de lâmina para vocês. E aí eu achei mais proveitoso fazer uma revisão do que estar lá no ambiente de laboratório. Mas eu não tinha combinado isso com vocês. Mas deixo aqui, se vocês preferirem a gente estar lá no laboratório ou preferir fazer a revisão, fica à vontade, tá bom? Só tem que falar hoje, porque eu tenho que avisar amanhã para a Cidinha, falar, Cidinha, eles querem aula no laboratório, eu monto o laboratório lá para vocês terem aula. Mas se
Se tiver de comum acordo em todos, a gente vem semana que vem para fazer uma revisão pós-pré-prova. Vamos falar assim. O que, que vocês acham? Não, pode ser. Ah, não, pode ser. Até agora todo mundo falou ao mesmo tempo, eu não entendi nada. Pode ser revisão, pessoal? Pode ser. Aí, ó. Beleza. Então permanece a revisão semana que vem. E aí vocês vêm, vão fazer a prova mais preparados ainda, tá bom? Tá bom. Professor, fala, o seu cara. Instagram é Eder Rodrigues? É. Seu Instagram é Não, eu tenho esse também, mas coloca lá no arroba Eden Rodrigues Biomédico. Arroba Eden Rodrigues Biomédico, tá bom? Tá bom. Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Obrigado pelo carinho e consideração de vocês. E até semana que vem, se Deus quiser. Até mais, professor. Obrigada. Tchau, tchau.